nesse momento então a última parte desse casamento, uma parte também que é muito importante, a parte civil do casamento do Adriano e Cristiane, um casal jovem, bonito, que já está construindo uma família, que tiveram uma decisão bonita, louvável diante de Deus, de oficializar essa família, esse casamento, essa união, diante das autoridades constituídas na terra para o casamento e também diante de familiares, amigos e convidados que se encontram aqui nesta noite. Nós já temos aqui em mãos a certidão de casamento, a habilitação que oficializa este casamento de Adriano, Luiz e Cristiane Leonora, que a partir de agora se chamarão Adriano, Luiz, Maria da Cruz e ela, Cristiane Leonora da Cruz Luiz. Documento este, certidão de casamento civil, que já foi proferido, assinado, carimbado e também registrado pelo juiz de paz da comarca do cartório de Cacoal, senhor José, doutor José Moura